Olá a todos. Costumam sempre pedir-me para mostrar como é que eu costumo limpar a minha lareira. Eu vou agora fazê-lo e vou partilhar com vocês como é que eu faço. Isto é como a lareira fica depois de ser usada. Eu tive ligada ontem o dia inteiro e é normal que o vidro fique sujo e fica com cinza lá dentro, fica sempre todo, o recuperador de calor fica sempre sujo. Eu vou-vos mostrar qual é a minha maneira rápida de limpar. Porque eu tinha limpo na sexta-feira, tinha tirado a cinza da gaveta e tudo. Hoje vou fazer só uma limpeza básica. Eu tenho um balde de ferro. Isto era de um aspirador de cinzas antigo que se estragou. E eu fiquei só com o balde, onde eu gosto de colocar a cinza, porque por vezes quando eu atiro ela ainda está morna. Então eu gosto de colocar num balde de ferro. E gosto de colocar numa pá de ferro. Não gosto de pás de plástico porque com o tempo elas vão acabar por se estragar. Porque, como eu referi, este recuperador é muito grande e aquece muito, então é muito difícil a cinza estar completamente fria quando eu atiro. Mesmo que seja no outro dia, passado 24 horas, a cinza ainda costuma estar quente por baixo. Então eu gosto sempre de usar pás de metal e o balde também de metal. Tenho um aspirador de cinzas, se for preciso aspirar alguma coisa, antes de começar a limpar eu gosto sempre de aspirar aqui estas bermas para tirar algum resíduo que possa ficar. Depois, os produtos que se usam vai muito de acordo com o tipo de material do vosso recuperador de calor. Eu gosto bastante deste limpa-vidros de lareiras da Larklin, resulta muito bem aqui em minha casa. O básico Mistolin também resulta muito bem, também costumo ter sempre aqui em casa. E no final gosto de passar com um bocadinho de limpa-vidros. É evidente que cada pessoa terá que ir experimentando o que é que resulta melhor no seu tipo de recuperador de calor, no seu tipo de lareira. No fim, também gosto de passar, antes de... Eu vou-vos já mostrar, mas quando passo esta espuma, depois gosto de passar com um paninho úmido, com água, para retirar os resíduos e só no fim é que passo com o limpa-vidros. Não é, Fifi? Eu vou começar então por aspirar estas sujidades que estão aqui à volta, de maneira a que não caia já tudo para o chão e depois retirar a cinza. Vou pulverizar para isto ficar já a atuar. Enquanto isso, vou retirando aqui a cinza. Se nós retirarmos todos os dias, torna-se muito fácil. Eu coloco assim o balde quase aqui dentro e vou pondo a cinza lá para dentro. Como eu disse, a gaveta eu não atiro sempre, só atiro uma vez por semana, depende também das vezes que eu acender o recuperador de calor. Estes restinhos vão assim para dentro da gaveta.
Convém ter sempre um tapete por baixo, porque por vezes isto pinga. Por vezes não, quase sempre. Bem, agora com facilidade sai a sujidade toda. Eu costumo depois deitar... Eu gosto de fazer isto com papel, porque isto suja muito. Os panos ficam mesmo entranhados com esta cinza. Então gosto de limpar com este papel absorvente e depois coloco na lareira para ajudar a acender. Quando for agora a acender a lareira. Pronto, depois de tirar a maior parte, gosto de passar com um pano úmido, só para conseguir que o vidro fique mais bem limpinho. E depois aproveito. Eu sei que muita gente diz que não se deve usar coisas molhadas ou úmidas, mas é assim, eu não consigo limpar a seco. Principalmente este tipo de coisas, para mim não funciona. Tem que ser com água, tem que ser com detergente, tem que ser com tudo a que tem direito. Agora, é claro que cada um faz o que acha melhor em sua casa, não é? E no fim, faço com um bocadinho de limpa-vidros, que é evidente que é opcional. Mas eu acho que dá um acabamento muito melhor ao vidro. Isto é um trabalho que até se faz relativamente rápido. É evidente que eu agora estou a fazer e a gravar e acabo por demorar mais tempo, porque estou com cuidado de fazer as coisas com mais calma para vos mostrar. Mas isto é uma tarefa que, fazendo todos os dias, quase que em 5 minutos é feito. E eu costumo ter sempre aqui tudo ao pé de mim, tenho sempre tudo dentro deste cestinho, o que eu preciso, por isso acaba por ser muito prático. Só o balde da cinza é que eu tenho na rua, não tenho aqui em casa. Como podem ver, fica pronta a acender novamente. Espero que tenham gostado e até um próximo vídeo.